Oi, gurias, tudo bem? Hoje eu vim mostrar o último livrinho daquela série de quatro do mês de fevereiro que vocês votaram no Instagram para ver a ordem de quais queriam ver primeiro. Esse aqui é o livrinho Fé, tá? Ele tem 689 adesivos e eu me apaixonei por todos eles. Eu não sou uma pessoa muito religiosa, mas eu pratico a minha fé de outras formas e eu achei esse livro assim super, sabe, motivacional e bonito. A maioria das citações deles são baseadas em hinos, não são específicas, assim, algumas da Bíblia, mas não são específicas, tá? Então, assim, ele tem muitas borboletas, florais, suaves, né? E folhagens. Eu vou folhear para vocês, eu não vou ler tudo, tá, gente? Deus é amor, fé, bondade, daí diz algumas coisas embaixo, tá? Algum versículo. Encontrando alegria na minha jornada. Obrigada, grata, abençoada. Graças por hoje, brilhe. Tenha um pouco de fé, paz. Cada bom e perfeito presente vem de cima. Cada presente bom e perfeito vem de cima. Alegria. É uma vida linda, enfim. Lindos, né? Esses aqui, como aqueles outros, são transparentes. Olha esses tons. São lindos. Aqui então tem estudo da Bíblia. Esse eu não vou usar porque é uma coisa que eu não faço, mas tem muitas pessoas que fazem, né? Aqui a gente tem mais uns transparentes de guirlandas e flores. Essas flores são bem parecidas com botânicas, gente. Mesmo modelo. No meu coração, escrever o que que tem no seu coração, né? Uma forma de gratidão. Aqui tem mais caixas para escrita. Aqui então a gente tem ler, esperança, confiar, rezar, estudar e aí repete. Depois a gente tem mais umas caixas de escrita. Aqui, música que estou cantando. Aqui, bênçãos hoje, gratidão, lembrar. Mais caixas. Tem caixas inteiras e caixas para aquela parte de notas do planner. Ele combina toda a paleta de cores com o planner Fé da Happy Planner, mas não significa que tem que usar lá, né, gente? Usa onde quiser. Eu vou usar no meu pessoal de vida pessoal. Esse aqui tem foil rosé, gente, lindo. Não é rosé, é um cobre. É foil acobreado. Aqui a gente tem mais uns iconezinhos de música, leitura e cartas. Espaços para escrita. Aqui a gente tem. Eu vi a mão de Deus em. Para tu descrever algumas coisas que tu viveu ou sentiu e viu a mão de Deus. Achei bem bonito isso. Mais daquelas. Adesivos para escrita, né? Mais caixas. Olha que linda essa. Gente, essas borboletas. Vou até chegar pertinho para vocês verem. Elas estão uma graça. Olha esse foil cobre. Essa aqui é igual a divisória do meu caderno de planejamento de casal. Lindos, né? Lá no Instagram tem foto já do meu caderno de planejamento de casal, gente. Deem uma olhada lá que vocês vão ver. Aí depois a gente tem uma boa palavra. Aqui, Bíblias pequenas. Aqui, paciência, humildade, amor, autocontrole, verdade. Godness seria, né, a ação de Deus, as virtudes. Mais caixas para escrita. Muita gente faz estudo da Bíblia, né? Então, por isso que esse livro tem muitas caixas de escrita. As pessoas usarem.
E eu acho ótimo porque eu posso usar no meu planejamento de gratidão, bem-estar e nas afirmações. Mais ícones. Aí aqui, memory verse, que seria um verso, né? Que ficou na memória. Um versículo que ficou na memória. Aqui, de novo, aquela página do que eu vi a mão de Deus. Aonde eu vi a mão de Deus. Estudo da Bíblia, gratidão, amor, preces. Notas, alguns funcionais, uma boa palavra de novo, lembretes. Olha que linda essa. Não, e essa, gente? Ai, tudo lindo. Mais amor, mais sorrisos, mais alegria, mais descanso, mais Jesus. E a borboleta maravilhosa da coleção. E é isso, gente. Espero que vocês estejam gostando, né, do canal, do conteúdo que eu venho trazido para cá. Se vocês têm sugestões de vídeos para mim, deixa aqui nos comentários, que ajuda bastante. Se inscreve no canal para saber qual o livrinho de adesivos que eu vou trazer semana que vem e para receber sempre as novidades quando tiver vídeo novo, certo? Muito obrigada pela companhia. Até a próxima.